Pandora de Marancar, filme de 26 de setembro de 2009. Seu pai, Teatro de Guarantã, é fechado no Criatório LJ, sendo filho de Maragato LJ e neto de Diplomata LJ. Sua mãe, Domitila da JF Josemar, é fechada no Sangue JB, portanto, Potra também fechada na linhagem JB. Se eu te magoei, desculpe, estou aprendendo o que é amor. Nas noites mais escuras, nos bares, as ruas...